Na outra margem de Lisboa, nas proximidades da Baía do Seixal, vai nascer até ao verão de 2021 a segunda fase de um projeto habitacional iniciado há 10 anos. A nova etapa do condomínio Liberdade conta agora com 59 apartamentos. Este é o sexto projeto criado na Quinta da Trindade, promovida pelo Fundo Trindade, gerido pela Norfin e que tem a participação do Grupo Libertas, que faz a sua gestão técnica e comercial. Desde a Quinta da Trindade, nós vemos a Ponte 25 de Abril e a Vasco da Gama e estamos no eixo da Rua Augusta, portanto, passando pela Praça do Comércio. Nós temos aqui tipologias T1 e T3. Os T3 são bastante acessíveis, a partir de 230 mil euros. A arquitetura é a cargo do arquiteto Fernando Carona. É uma arquitetura contemporânea, com varandas amplas e de vidro. E temos, em termos de cores, um branco e um cinzento e algum toque de laranja para dar mais alegria ao conjunto. Porque nós tentamos abranger um leque muito maior de clientes potenciais. E nós queremos que a Quinta da Trindade se desenvolva para o poder aquisitivo dos portugueses que vivem no Seixal, embora tenhamos também muitos compradores que vêm de Lisboa. E com o barco à porta da Quinta da Trindade, em 15 minutos estamos no cais do Sodré. É uma opção inteligente, estamos do lado certo em relação às praias, temos muita natureza e temos todos os serviços, porque o Seixal tem 180 mil habitantes, o concelho do Seixal. Nem todas as localidades têm a qualidade e a pouca, pequena densidade que nós temos aqui. A obra já arrancou e, em vez da cerimónia de lançamento da primeira pedra, foi plantada uma árvore, ação que contou com a presença de Joaquim Santos, presidente da autarquia seixalense. De traço contemporâneo, o empreendimento vai contar com zona exterior verde. Com tipologias que vão do T1 ao T3, este projeto está a atrair habitantes lisboetas. As zonas periféricas da capital, com preços mais baixos e qualidade de vida, estão a captar a atenção de casais jovens que procuram uma solução de habitação.